Olá, galera, tudo bem? Mais uma vez, professor Adão, professor de matemática, tá? Nesta aula de hoje a gente vai estar estudando sobre polinômios. E assim, espero que vocês gostem do conteúdo. Eu sei que vocês vão aprender esse conteúdo. E vamos ser fortes, vamos tentar aprender nesse momento de pandemia. Não tá um momento fácil pra gente, mas a gente vai vencer esse momento difícil. Bom, nós estamos distantes, mas não estamos desconectados. Vamos lá, galera, para a aula de polinômio. Bom, galera, vamos de mais uma aula de matemática. Matemática, segundo bimestre, nono ano. Galera, nessa aula de hoje, nós vamos estar estudando sobre polinômios. Tá vendo aqui pra vocês? Polinômios. Tá? Polinômios. Então, pra gente entender polinômio, vamos partir pela definição, tá? Errei aqui. Pô, bem aqui. Vou pôr aqui a definição. O que é polinômio? O que é polinômio? Então, polinômio, galera, são expressões. Vou escrever as definições para vocês. São expressões algébricas formadas pela adição de monômeros. Falei monômeros, que eu lembrei de polímeros, galera, mas é monômios, tá? Então, são expressões algébricas formadas pela adição de monômio. Expressões algébricas são expressões matemáticas que apresentam número e letras, tá? Então, vou pôr aqui, expressões algébricas. São expressões matemáticas que apresenta números e letras. Tá? Um exemplo, por exemplo, é 2x mais 2x. Aqui eu tenho uma expressão algébrica, tá? Porque eu tenho números e tenho letras, tá? E o que é o monômio? Vou pôr aqui para você, ó. Monômios. Tá? O que são monômios? Monômios são constituídos. Pelo produto entre números conhecidos. Incógnitas, números desconhecidos,
desconhecido comumente representado por letras. Então, ou seja, polinômio. O que é polinômio? São expressões algébricas formadas pela adição de monômeros. As expressões, expressões algébricas são expressões matemáticas que apresentam números e letras. Monômio são constituídos pelo produto entre o número conhecido e a incógnita. Tá? A incógnita é um valor que a gente deseja encontrar na matemática. E o número desconhecido comumente é representado por letras. Então, ou seja, os polinômios eles vão ser representados por letras. Então, nós temos também a divisão por uma incógnita, são considerados também monômios, mas são chamados de frações algébricas, tá? Vamos continuar aqui. Dando continuidade, vou botar aqui uns exemplos de polinômios. Exemplos de polinômios. Nós temos, por exemplo, aqui, ó, 4x, b, 2x, c, 5y, d, 7xy ao quadrado, e, 10y ao quadrado, f, 200y a terceira, g, posso colocar aqui, 9x ao cubo, y ao quadrado, h, 3x, y. Então, ou seja, números representa, quando nós temos números e letras na matemática, nós vamos chamar de polinômios, tá? O número conhecido é chamado de coeficiente, ó. Qual é o número conhecido aqui, ó? É o 4. Então, o 4 é o coeficiente. O número conhecido é chamado de coeficiente. E o restante do monômio é chamado de parte literal. Então, aqui o restante é a parte lateral. Caso seja analisado dentro de um polinômio, o monômio também é chamado de termo, tá? Isso aqui também pode ser chamado de termo. Um termo geralmente ele é reconhecido não por isso, mas sempre se separado por somas ou subtração. Como por exemplo, isso aqui, ó, 2x mais 2y. Aqui nós vamos ter um termo no qual os dois são os coeficientes. Quando a parte literal de dois ou mais monômios é igual, dizemos que eles são monômios semelhantes, tal como aqui. Se eles são iguais, eles são monômios semelhantes. Outros exemplos de polinômios maiores, eu posso colocar esses aqui, ó. Então, assim, né? Como dito anteriormente, qualquer expressão algébrica formada pela adição de monômios são chamados de polinômio. Dessa maneira, alguns exemplos de polinômios eu posso colocar aqui, ó. Novos exemplos, eu posso colocar esse aqui, ó. 4xy mais 2x mais 7yw, b, 4x à quarta menos x ao quadrado mais 60x menos 7. Tá? Esses exemplos são de polinômios. Dando continuidade, galera, nós vamos estudar o grau de um polinômio, tal. Por exemplo, se eu tenho isso aqui, ó, px, tá? Como eu posso representar uma função polinomial? Menos 5x à quarta mais 3x à quinta menos x à terceira
mais 2x menos 1. Tá? Então, aqui, nós temos um termo de um polinômio. O polinômio, sempre você vai identificar o grau de um polinômio pelaquela parte ou pelaquele termo que tiver maior expoente. Tá? Então, aqui, ó, nós temos um polinômio com grau 4, 5, 3, 2. Se aqui não é, como aqui só apresenta 1, é subentendido que tem um zero. Tal, x elevado a zero é 1 vezes 1 é 1. Aqui é mesmo que ter x, aqui é mesmo que ter x elevado a zero, porque todo número elevado a zero é 1. 1 multiplicado por 1 dá 1. Então, para identificar o grau de um polinômio, a gente sempre olha pela parte que tiver maior expoente. Tal. Nesse caso aqui, quem é que tem maior expoente? É o menos 5 x à quarta ou mais 3 elevado à quinta? É o mais 3 elevado à quinta. Então, aqui nós vamos dizer que é um polinômio de quinto grau. Tá? Então, vamos dizer que aqui é o quê? É grau quinto, né? Então, por quê? Porque ele apresenta o maior expoente na equação, tá? Então, ele é um polinômio de quinto grau. Vou escrever assim. Polinômio de quinto grau. Vamos ver um outro exemplo. Se eu tenho isso aqui, ó. Px é igual a... Vou pensar aqui, galera. É 0 vezes x à quinta mais 3x à quarta menos 3x ao cubo menos 6, tá? Vamos identificar aqui quem tem o maior grau nesta equação polinomial, tá? Nesse polinômio. Então, se a gente observar aqui, ó, se você disser que é esse, poderia ser, se aqui não tivesse um zero, porque 0 vezes x elevado à quinta aqui dá zero, tá? Então, esse polinômio, essa parte literal, ele para de existir, esse termo. Então, o polinômio não vai ser mais 0 vezes x elevado à quinta. Então, nós vamos ter mais 3x à quarta menos 3x elevado a x menos 6. Ou seja, o grau desse polinômio não pode ser esse termo, porque é zero. Qualquer número multiplicado por zero é zero, então essa parte deixa de existir. Então, o polinômio de maior grau, nesse caso, é esse termo aqui, é 3x elevado à quarta. Então, ele vai ser um polinômio de quarto grau. Então, quarto grau. Aqui, galera, nós estamos só descobrindo o grau de um polinômio, tá bom? Nós estamos descobrindo o grau de um polinômio. Aqui é 5, por quê? Porque entre esses coeficientes e entre essa incógnita, o número de maior grau nessa equação é 3x elevado à quinta. Então, esse maior expoente identifica o grau do polinômio. Nesse caso aqui, não é 0 vezes x, porque x vezes 0 é 0, anula toda essa parte do polinômio. Então, quem vai falar que é o grau do polinômio ou não vai ser mais 3x elevado à quarta, porque o 4 é o maior número que se encontra nessa equação polinomial. O x, ele não tá, o x aqui, o 6 aqui nesse caso é x, né, que é x elevado a 0 é 1. Então, ele não tem grau nessa parte, nesse exemplo. Nós temos esse aqui, ó. Px é igual a raiz de 3x à sexta mais 5x à quarta menos 3x ao quadrado mais x menos 4. Qual o grau desse polinômio? Então, o grau desse polinômio, galera, é esse aqui, ó, porque ele tem um maior expoente. Tá, ó. Nessa equação, quem tem maior expoente é a raiz de 3x à sexta. Então, ele é um polinômio. É um polinômio do sexto grau. Polinômio de sexto grau.
Bom, galera, termo de um polinômio, tá? Então, galera, os polinômios eles podem apresentar um coeficiente, o termo do polinômio. Termo do polinômio e o termo independente, tá? E podemos ter também a variável. Então, num polinômio, tal, nós podemos ter o coeficiente, o termo do polinômio, o termo independente e a variável. Vamos analisar esse polinômio aqui. Eu vou passar para uma outra folha, tá? Bom, galera, vamos lá. Eu escrevi na outra folha para a gente entender melhor. Termo de um polinômio. Aqui nós temos uma equação polinomial, tá? A gente já expliquei lá no início. Quem são os coeficientes nessa equação polinomial? Então, os coeficientes aqui são os números que estão na frente da letra. Os coeficientes são números. Nesse caso, quem são os coeficientes? Aqui é o menos 5. Nós vamos ter o menos o 2, tá? Vamos ter o mais 3. Aqui é 1. 2 e menos 1. Esses são os coeficientes, tá? Os coeficientes. Quem é o termo do polinômio, galera? O termo do polinômio é esse aqui, ó. Termo do polinômio. Vai ser o. Ele é o menos 5x elevado à quarta. Ele é o termo do polinômio. Quem é o termo independente? O termo independente, galera, nesse caso, nós vamos ter o 3, tá? 3 é o termo independente. E a variável, nesse caso, é esse aqui, ó, é o px. A variável também pode ser o py, tá bom? Bom, galera. Então, vamos ver exemplo de soma e adição de polinômio. Por exemplo, nós temos aqui, ó, dado ax igual a x ao cubo mais 2x menos 1 e bx igual a x ao quadrado menos 7x mais 2. Determine o polinômio ax mais bx, tal. Então vamos aqui, ó. Soma e adição de polinômio. Exemplo 1. Dado ax mais 2x mais 1 e bx igual a x ao quadrado menos 7x mais 2, determine o polinômio ax mais bx. Então, nós temos aqui, ó, ax, vou pegar uma outra cor. Ax vai ser igual a x ao cubo mais 2x mais 1. Px vai ser igual a x ao quadrado menos 7x mais 2. Mais 2. Então, nós estamos querendo isso aqui, ó. Ax mais px. Tá? Então, galera, nós vamos fazer isso aqui, ó. Vamos botar aqui x ao cubo mais 2x mais 1 mais x ao quadrado menos 7x mais
2, tá? Agora nós vamos fazer. Aí nós vamos fazer, galera. É, vamos pegar esse termo aqui, ó. X ao cubo mais, aqui tem mais, ó. X, aqui é mais x ao cubo e aqui nós vamos ter mais x ao quadrado. Aqui nós vamos ter, ó, 2 é mais 2x. Aqui nós temos o quê? Menos 7x. Então, ó, mais 2x mais menos 7x. Mais com menos dá menos, tá? Então, nós vamos fazer isso aqui, ó. Fazer isso aqui, mais 2x, mais com menos dá menos 7x, mais 1, mais 2. Nós vamos fazer, ó, 7x ao cubo mais x ao quadrado, eu não somo porque eles têm expoentes diferentes. Aqui, ó, é mais 2x menos 7x, ó, sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal do maior, tá? Então, se você tem 7, né, ó, nós temos 7, vamos tirar 2, vai ser igual a menos 5x, porque tem sinais diferentes. Mais 2 mais 3, 2 mais 1, 3, tá, ó. Então, nosso resultado final é esse aqui, ó. Tá bom? Bom, vou fazer outro exemplo. Exemplo 2. É, dado, vamos botar assim agora. É, Y, Z, mudar de letra. Igual a x ao quadrado mais 2x e zw igual a x ao quadrado menos 2x dt. Mine o polinômio YZ mais ZW. Então, ele quer, nós temos o YZ, ele é esse polinômio aqui, ó, x ao quadrado mais 2x. E o ZW é igual a x ao quadrado menos 2x. Então, nós vamos pegar isso aqui, ó. Nós vamos pegar o y, z mais o zw e vamos somar. Vai dar igual, né? Agora, a gente vai fazer, ó. Qual o valor de y, z? É x ao quadrado mais 2x mais, que é a soma, x ao quadrado menos y. X ao quadrado, 1x ao quadrado mais 1x ao quadrado vai dar 2x ao quadrado. Aqui, ó, mais 2 menos 2, como são números simétricos, tá, vai dar 0, tá? Então, vai ser 0 nesse caso. Mais 2 com menos 2 dá 0. Então, o resultado final é esse aqui, tá, galera? Vamos fazer mais um, só para fecharmos a aula, tá? Fazer um menorzinho. Nós vamos somar, exemplo 30. Ó, determine o polinômio abaixo. Vamos determinar esse polinômio. É, vou botar aqui. Px é igual a 2x ao quadrado mais 3y menos 2, mais pz é igual a, vamos pôr aqui,
3x ao quadrado mais 10y menos 4, tá? Então vamos somar. Eu quero a soma de px mais p, quero a soma de px mais pz. Nós vamos querer essa soma. Então, para somar, é só você pôr px, que é 2x ao quadrado mais 3y menos 2, mais daqui 3x ao quadrado mais 10y menos 4, tá? Então, nós temos aqui, ó, 2x ao quadrado mais 2x ao quadrado mais 3x ao quadrado. 3 mais 2 dá 5, né? Então vai ficar 5x ao quadrado mais 3y. Nós temos aqui 3y mais 10y. 3 mais 10 vai dar 13y. Menos, tal, menos 2 com menos 4, sinais iguais, soma e conserva o sinal, tá? Aqui nós. Menos 2 mais menos 4 é sinais igual, soma e conserva o sinal, que vai ser igual a menos 6, tá? Então, galera, aqui é o nosso resultado final do nosso polinômio. Na próxima aula, a gente vai estar resolvendo o exercício que eu passei para vocês já dessa semana. E após a gente vai estar fazendo essa correção, após a correção, nós vamos estar, eu vou estar ministrando uma aula somente de resolução de exercício, tá? Então, nossa aula de hoje foi sobre polinômio, tá bom? Só para revisar, tal. Vamos só revisar aqui para finalizar a aula, polinômio, tá? O que são expressões algébricas formado pela adição de monômio, nós temos os polinômios. As expressões algébricas são expressões matemáticas que apresentam números e letras. Então, o monômio são constituídos pelo produto entre o um número conhecido e a incógnita. Tá certo? Aqui nós vemos vários exemplos de polinômio, né? Nós vimos que o número à frente da letra é o coeficiente e a parte que não tenha e a parte da letra é a parte lateral ou termo. Vimos que no polinômio nós vamos ter o coeficiente, o termo do polinômio, o termo independente e a variável. Nós vimos que a soma do polinômio, a gente vai somar os termos semelhantes, tá? Igual aqui, aqui nós tínhamos x ao cubo, aqui nós temos x ao quadrado. Como eles não são semelhantes, a gente conservou. Os termos semelhantes, eles foram somados ou subtraídos conforme dado pelo exemplo. Tá bom, galera? Então, até a próxima aula. Espero que vocês tenham gostado da aula. Qualquer dúvida vocês podem estar tirando pelo WhatsApp do grupo, tá? Podem estar me mandando mensagem em relação às dúvidas sobre o conteúdo. Espero que vocês tenham gostado da aula e até a próxima.